Salve nação! Saudações rubro-negras! Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. A pergunta é a seguinte: o Fluminense pode jogar de igual para igual contra o Flamengo, sim ou não? A minha resposta é não, não pode. Eu quero que você deixe os seus comentários nesse vídeo. Por quê, cara? Eu vou colocar aqui o áudio do debate de hoje, né? Porque o Pascoal falou que o Fluminense pode enfrentar o Flamengo de igual para igual, tá? E o Sormani foi na cola dele também, mas depois houve um equívoco, houve uma incoerência e ele voltou atrás. Por que será? Também tem os comentários também do Flavinho, cara. Flavinho aí tirou sarro do Sormani. Vocês vão ver agora, tá bom? Eu peço, se vocês gostarem do vídeo, deixa o like. Se você é novo no canal, inscreva-se, ativa o sininho. Faça seus comentários aqui e tamo junto, valeu? Vamos aqui ouvir o debate, né? Vamos ouvir aqui as opiniões desta galera aí que falaram hoje do Mengão. Vamos lá então, simbora galera! O Fluminense joga de igual para igual contra o Flamengo? Eu acho que o Fluminense pode jogar de igual para igual contra o Flamengo. Duas camisas tradicionais, dois times gigantescos no futebol brasileiro. Por que o Fluminense não vai jogar de igual para igual com o Flamengo nessa hora? O que que impede isso? São 11 contra 11 dentro de campo? Eu te falo. Ah, que papo bonito, que são 11 contra 11. Só falar um negócio. Pelo amor de Deus, o time do Flamengo. Só pra lembrar. Se o time reserva. O time do Fluminense não joga de igual para igual com o time reserva do Flamengo. Vocês estão brincando. Fala, seu irmão. Ô, Benja, o futebol não é assim. É claro que você pega no papel, não dá para comparar. O que você acabou de falar é verdade. O time reserva do Flamengo é melhor que o time titular do Fluminense. É verdade. Mas, se fosse assim, não precisava ter campeonato. Não precisava ter. Então, não vou perder. Vamos fazer o seguinte. Não precisa ter campeonato. Acaba o campeonato no Rio de Janeiro e já dá o título pro Flamengo. Entendeu? Não é assim o futebol. O futebol permite surpresas. E no ano passado, no Campeonato Brasileiro, o Vasco, com um time bem inferior a esse do Fluminense, meteu 4 gols no Flamengo. 4. O CSA jogou com o Flamengo. Mas não ganhou. No Maracanã, perdeu por 1-0, se eu não estou enganado. E foi um jogo muito igual. O futebol é assim. Eu não estou dizendo que o Fluminense... Eu estou dizendo o seguinte. O Fluminense é o único time que pode, talvez eu tenha esquecido essa palavra, pode bater de frente com o Flamengo no Rio de Janeiro. Pode. Porque Vasco e Botafogo, eu não acredito. O Fluminense tem um goleiro muito bom, que é o Muriel. Tem o Nenê, que a gente sabe que é bom jogador. O Hudson, que foi do São Paulo. O Egídio, lateral esquerdo. O Matheus Caldeira, o Matheus Ferraz, eu acho. Matheus, uma coisa assim, o zagueiro que estava machucado no ano passado, não pôde jogar no segundo semestre. Tem o Henrique, o volante. Se o Fred chegar, e tem um técnico competente. Então, eu concordo com o Pascoal também. É um time que vai entrar em campo para jogar contra o Flamengo? Pode tomar uma goleada? Pode. O Flamengo é um time muito forte. Para mim, o Flamengo é o melhor time do Brasil. Eu acho isso. Mas o futebol possibilita isso. Se fosse assim, naquela época do Santos, do Pelé, ninguém ganhava do Santos. Não, mas o Santos perdia também. O Santos tomou de 5 uma vez o Guarani em Campinas. Eu vi esse jogo. Foi 5-1 pro Guarani. Eu fui em Araraquara ver uma vez Santos e Ferroviária. A Ferroviária ganhou por 4-1. E o Ney, que depois jogou no Palmeiras, aquele ataque. Edu, Leivinha, César e Ney. O Ney era o ponto esquerdo da Ferroviária. E ele fez um gol driblando o Serras. Foi uma coisa impressionante. Foi lindo o gol que ele marcou. E a Ferroviária ganhou do Santos de 4-1. Pelé tava em campo. Você... Tava todo mundo jogando. Então, o futebol possibilita isso. E eu acho que dos times do Rio, o único que pode bater e surpreender o Fluminense, o Flamengo, para mim, é o Fluminense. Mas aí você está levando um jogo aqui e tal. Você está falando um jogo aqui e tal. Pode ser, um jogo acontece acaso. Agora, título não vai acontecer. Não tem a menor condição. Hoje não tem a menor condição. O time do Flamengo no futebol carioca está aqui. Os outros estão aqui. É um desnível muito grande, enorme, não tem a menor condição, a menor. Esse jogo Vasco-Flamengo lá, que usa esse jogo, parece que, às vezes dá a impressão que o Flamengo perdeu de 4-0 aquele jogo. Não,
O Vasco teve raça, superou e empatou. Uma prova que o desnível está tão grande que esse empate... Hoje, quando empata com o Flamengo, os caras comemoram. Os caras comemoram. Igual aquele Flamengo e Santos, 1-0, que o Santos jogou bem, o Flamengo ganhou de 1-0, gol do Gabigol no Maracanã. Eu vi gente comemorando e falou assim, mas o Flamengo só ganhou de 1-0. Como só ganhou? Ganhou! No campeonato de pontos corridos que ganhou, meteu 3 pontos. Então a diferença do futebol carioca hoje é um abismo, é o Grand Canyon. Fala, Pedro. Mas só que esse ano na semifinal da Taça Rio, o Flamengo fez um primeiro tempo espetacular, 3-0. Depois o Fluminense busca o jogo num 3-2 e empata para muito torcedor do Fluminense num gol que foi anulado de forma irregular. Para muito torcedor do Fluminense que não enxergou o impedimento. E ali o jogo iria para decisão por pênaltis naquele momento, entendeu? Então, assim, o Flamengo fez um primeiro tempo avassalador, mas depois ele começou a dar uma rateada, o Fluminense foi para cima e foi buscar o jogo, né? Então, assim, o Flamengo é muito bom, mas só que em alguns momentos ele não pode também achar que ele é só o dono da razão, porque os clubes vão lá e conseguem fazer gols no Flamengo como o Fluminense fez. Então, todo cuidado é pouco sempre. Futebol possibilita isso. Não, mas pera só um minuto, mas quem falou que o Flamengo não toma gol? É porque os colocaram lá, a palavra da moda aí, colocaram num patamar que, por exemplo, Flamengo ganha de 1-0, os caras falam, o time já não é mais o mesmo. Aí o Flamengo ganha de 3-2, olha, tomou 2 gols. E, gente, continua ganhando, continua sendo campeão. Não tem, gente, não tem a menor condição, no futebol carioca não tem. Ou o Vasco, o Fluminense e o Botafogo se mexem, ou não vai ter mais a menor graça. É a realidade. Não sou eu que fiz essa realidade aí. O Benja. E quem é essa piadinha aí? Pra quem é o uniforme? Oi, quem me chamou? Sou eu, porque quem o Pascoal está fazendo outro curso. Ele começou a cursar uma outra universidade. Pode olhar aqui, ó. Olha aqui. Você pode olhar no seu retorno de vídeo. O Pascoal tá louco. Imagina, bater de frente com o Flamengo hoje, esse time do Fluminense, qualquer time hoje aqui do Rio de Janeiro, não tem a menor condição, gente. Infelizmente, é claro que pode empatar um jogo, claro que pode perder de pouco um jogo. Agora, não serão times capazes hoje, não são times capazes hoje de derrotar o Flamengo num campeonato. É isso que nós estamos dizendo. O Sorbet tem razão, claro, é futebol, gente. O Santos foi derrotado na época do Pelé, não ganhou todos os jogos dele. O próprio Flamengo não vai ganhar todos os jogos dele, não é? Essa coisa toda assim. Mas a diferença de grana, diferença de elenco, diferença de tudo que o Flamengo tem em relação aos seus principais adversários aqui no Rio de Janeiro, nunca foi tão grande. A gente nunca viu uma desigualdade tão grande entre os grandes clubes do Rio de Janeiro, entre um e os demais, né? Esse desequilíbrio. Você tem momentos na história em que você tem um time muito forte. O Flamengo, por exemplo, é de 81, o Flamengo é campeão mundial, né? Mas, gente, o Vasco tinha sido campeão brasileiro pouco antes, em 76. O Fluminense tinha a máquina, o Botafogo sempre com times muito fortes, embora tenha ficado muito tempo sem ganhar campeonato. Agora, essa desigualdade nunca aconteceu. Essa que é a minha sensação. Claro que pode ganhar um jogo ou outro, pode endurecer um jogo ou outro, evidente. Mas no cômputo geral, Sormani, eu acho que o Flamengo aqui no Rio de Janeiro hoje, infelizmente, não tem adversário. Mas se o Pascoal quiser arrumar, é só ele que... Não, a gente não está falando de campeonato. Não. Eu não estou falando de campeonato. A gente está falando de jogo de futebol. Deixa eu só falar. Eu acho que o Flamengo, a diferença, né? A distância do Flamengo para o Fluminense é muito grande. Eu concordo com vocês. Agora, o que eu disse é o seguinte. Se tem um time que pode encarar o Flamengo... Pode encarar o Flamengo, é o Fluminense. Estou dizendo que vai encarar. Pode, porque o futebol possibilita isso. Eu citei 2 exemplos agora. O Guarani ganhando do Santos em Campinas e a Ferroviária batendo o Santos em Araraquara por 4-1. Acontecia isso. Então, o futebol possibilita isso. E o Facincani lembrou muito bem desse jogo aí da,
foi na semifinal, né, da Taça Guanabara, se eu não estou enganado, Paulinho me ajuda aí também. Foi o jogo no pau. Foi 3-2, se eu não estou enganado, para o Flamengo. Foi no pau o jogo. Então, eu não estou dizendo que o Fluminense vai destronar o Flamengo. Eu não estou dizendo isso. Eu estou dizendo que o Fluminense pode destronar o Flamengo. Ganhar um jogo, dar uma certa graça ao campeonato, chegar numa final de Taça Rio, quem sabe um Fla-Flu, e seja um jogo disputado. O Flamengo é favorito. Numa série melhor de 7, como faz a NBA, é impossível o Flamengo perder o campeonato no Rio de Janeiro. Não dá para ganhar 4 jogos do Flamengo. Não dá. Para você, numa série melhor de 7, você tem que fazer 4-1, a 2, a 0 ou a 3. Ninguém ganha do Flamengo no Rio de Janeiro hoje 4 jogos. Não ganha. Não ganha. Nenhum time do Rio. Mas é um jogo só. De repente, numa final, pode dar uma graça, um charme. E o Fluminense está se montando para isso. É isso que eu estou querendo dizer, entendeu? Realçar. O trabalho da diretoria do Fluminense. Está contratando jogadores veteranos? Sim. Tem jogadores veteranos. Precisa tomar cuidado? Precisa. O Fluminense sempre se notabilizou pela base, por Xerém. Sempre. Revelou grandes jogadores. Né? Está aí o Richarlison, que começou no América, passou para o Fluminense. E agora está brilhando lá na Premier League. Então, é isso que eu estou dizendo. Que o Flamengo é favorito, gente. Para mim, o Flamengo é favorito para ganhar o Campeonato no Rio, a Libertadores e o Campeonato Brasileiro. Eu acho o Flamengo... E a Copa do Brasil também. Para mim, o Flamengo é favorito a ganhar. Vai ganhar tudo? Não sei. Não sei, porque no Campeonato Brasileiro, ele tem um Palmeiras, ele tem um Grêmio. Eu não sei como é que vem esse Atlético Mineiro do São Paulo. Na Copa do Brasil, a mesma coisa. Na Libertadores, tem o River Plate, que está com o Flamengo aqui na garganta. Mas eu acho o Flamengo favorito em todos esses campeonatos. E aí, galera, o que vocês acharam aí do que eles falaram? Cara, na minha opinião, houve um equívoco aí nas opiniões do Sormani, cara. Ele falou uma coisa e depois falou outra. Houve também uma incoerência, que é a mesma coisa. E o Flavinho aí tirou sarro do Sormani, vocês viram. E, galera, é o seguinte, cara, no meu ponto de vista, o Flamengo está muito acima dos outros times do Brasil, ainda mais do Rio de Janeiro, né? Se for comparar só times do Rio de Janeiro, tá disparado na frente. E vamos torcer para o futebol voltar logo, cara, porque eu não vejo a hora de assistir o Mengão, não vejo a hora da gente estar na frente da TV ali assistindo o nosso time e fazendo bonito, né? Pessoal, se vocês gostaram, deixa o like ajuda bastante o canal, se inscreva aqui se você ainda não é inscrito, faça seus comentários e não esquece, hein? Ativa o sininho lá e marca todas as opções para receber as notificações, tá bom? Saudações rubro-negras, até o próximo vídeo e valeu, hein? Fui!